No Brasil, tem diversas espécies de animais incríveis. Cobras são um dos animais que mais chamam a atenção dos brasileiros. E isso se explica facilmente. Aqui existem mais de 392 espécies de cobras, sendo apenas 63 consideradas peçonhentas. Mas a cobra mais conhecida e que vira notícia com certa frequência nem é venenosa. As cobras mais famosas do mundo chamam a atenção por duas formas. Uma é pelo poder do seu veneno e a outra é o seu tamanho. As grandes cobras são pesadelos de muitas pessoas, mas outras pessoas as amam. No Brasil, existem três espécies de uma das cobras mais incríveis de todo o mundo. A sucuri verde, que é considerada a cobra mais pesada do mundo com tamanhos monstruosos. Tem também a sucuri malhada, que é menor, e a sucuri amarela, que fica entre essas duas em tamanho. A quarta espécie de sucuri, que é a sucuri boliviana, só existe apenas nas partes nordestes da Bolívia. A sucuri amarela é uma das mais fáceis de reconhecer e uma das que geram mais cenas de ataques. Assim como essas imagens de uma cineasta que flagrou uma sucuri amarela engolindo um tatu no Pantanal, na cidade de Miranda, município do Mato Grosso do Sul. A cobra conseguiu pegar o tatu e se enrolou nele, apertando fortemente até sufocar o animal. O tatu é bem mais resistente com sua forte armadura, mas nem isso é páreo para essa predadora excepcional. Até mesmo alguns jacarés de tamanho considerados são apertados até a morte pela sucuri amarela. E um tatu não tem nenhuma chance de escapar dessa predadora depois que é pego.